Microfone ativado. Tá tudo certo. Deixa eu verificar se meu microfone tá ligado, né? Agora foi. Como é que tá o áudio? Está tudo certo? Acho que em configuração aqui. Áudio. Volume do headset, monitoramento do microfone. Aqui. Aí. Acho que tá tudo certo. Tá tudo correto. Deixa eu minimizar aqui. Carvalho.
Jonah, tá aí? Cola da Trindade. Não quero atrair atenção. Eu tô indo. Eu não vou demorar. Ah, pera aí, deixa eu só ajeitar isso aqui. Ah, demorou. Tem sim. Tem sim, tu tem cadastro. E aí tu precisa do cadastro pra poder comentar. É o mesmo e-mail do Hotmail, no caso. Outlook, Live, é o mesmo e-mail.
Jonah, I'm out. Be careful, the way into the site is full of traps. Trinity's not done with it yet. They're protecting something. 6 weeks, and still no solid leads on who's leading the local Trinity cell. But I talked to some people in town, and they're excited. There's a VIP coming to the Day of the Dead. Name's Dominguez. We should look into it. Be careful. Nara, vem cá. Laura! Wow, get a load of this place. Guess all that research paid off. Now we know what Trinity is after. Yeah, they really didn't want us in here. I'm glad we followed your father's notes. I saw where the passage collapsed on you back there. You want me to take a look at that wound? No, I'm fine. What is all this? Constellations. This inscription is some sort of riddle. Pink fish. Pink fish? Silver-crowned mountain. Olha como a Lara tá bonita. Here. But something's off. Looks like it was damaged, perhaps intentionally. Why would Trinity sabotage this? They usually just destroy everything. No, I what think fish the damage is older. Laura! We gotta get out of here. Laura! I have to get this. Come on! Move! Move! Drag me out, I'd still be in there taking pictures. You'd still be in there? Don't know if you'd be doing much. Tona. Hey, you want to freshen up? Regroup at the cafe? Dr. Dominguez is supposed to be there at night. Sounds good. I'll try and decipher the riddle, see if the date has anything to do with it. Right. Pink fish, Silver Crown Mountains, I'll look into it. By the way, this cafe is supposed to have really good food. I know the chef. I'm not very hungry. After all of that, I'm starving. There he is.
Anything new on Dr. Dominguez? Not much. He's leading a few Trinity digs in the area. My father mentioned him in his journal. A Trindade, pra quem não sabe, é uma organização que rouba artefatos. Big help to the town. So how's your leg? Journal, look. The riddle. Its directions. To find the hidden city, go south along the shore until you find the pink fish. I found something for that. It's pink dolphins, found only in the Amazon. It goes on. Then chase the heart of the serpent to the silver-crowned mountain. Look at this. It's the constellation Hydra, the serpent. This star is the heart. It's set in the southwest. So southwest from the Amazon River. Brazil. Peru. Peru? Okay, this date from the ruins, see? If you look closely, it is damaged. This number looks like a Maya 13. But what if it's really an 8? With precession, it... What? Precession. The Earth tilts, so over time, these stars appear in a different place on the horizon. Ah, beleza, Felipe. By the night sky. Okay. In the Maya calendar, that's a 2,000-year difference. Era back then, the heart of the serpent set directly to the west. Ah, sim. So, that's why it's in Peru, not Brazil. Trinity has been looking in the wrong place. Exactly. We need to look for the silver-crowned mountain in Peru. There's more. Something about a key. What is Trinity looking for in the hidden city? Doctor, we found it. Yes. Show me. Sim, sim, geralmente é a mesma equipe, né, que eles usam. Too, right? Sim, sim. Geralmente é a mesma equipe, são dubladores profissionais. E eles usam, dependendo da localização, no caso da empresa que faz a locação do jogo, né? A localização, eles usam os mesmos dubladores. Detalhes do jogo estão muito bons, cara. Trinity's people are armed. I heard they brought in reinforcements. I'll stay out of their way. Sem contar a sujeira, né? Ela se suja e... Esse aqui é o que fecha a trilogia, no caso. É o Tomb Raider Definitive Edition. Aí o Rise of Tomb Raider. E esse aqui é o Shadow of the Tomb Raider. Que fecha a trilogia. Eu já zerei os outros dois, agora esse aqui seria o último. Hey Sammy, how's it going? Gracias, Jonah. Pô, acho que o cara não entendeu, ele só falou, obrigado, cara. Gracias, senhora. Cara, tipo assim... Não tive dificuldade, não. Assim, tipo... Maybe I could light one for my mother. I'm not really used to crowds. Mas ele é bem diferente dos demais, é tipo, ele é bem... Ele já tomou uma direção diferente, né? Jonah, he's at the gate. Ele tomou uma direção, tipo, mais linear. Ela é mais, tipo assim... Ela não é aquela Lara que a gente tá acostumado. Pega duas pistolas e sai pistolando tudo. Aqui ela usa arco e flecha. Ela sabe usar recursos da natureza. Tipo, pele de bicho, etc. Pra fazer... Faz flecha. Explora o mapa. É tipo como se elas tivessem novas habilidades, entendeu? Tipo, é uma Lara mais humana. E a riqueza dos detalhes está muito perfeito, cara. O rosto dos personagens é um negócio... Sim, sem dúvida. E outra, os clássicos não tem nada de simples, né? Eram jogos dificílimos. Jonah, I'm in. Good. So... Those guards weren't at the gate earlier. Dominguez must suspect something. Tu entrava num lugar, tu tinha que detonar o crânio pra conseguir sair, velho. Principalmente aqueles pulos que tu tinha que pular de frente pro negócio. Bater e pular e virar de costas e agarrar em alguma coisa, cara. Que lá era fantástico, velho. Ó, aqui ela já encontrou uma planta. Essa planta é vida, no caso. Ou seja, ela começa a usar todos os recursos
do cenário, no caso, ó. Vendo, ó? Aqui ela pegou tecido, ó. Tecido serve pra fazer alguma coisa. Tipo... Ele tem todo um sistema de criação, ou seja, pode criar os itens, etc. Detalhe, nessa aqui é a versão mais simples. É, tipo a erva, exatamente. É, essa aqui é a versão mais simples, né? Ou seja, eu estou rodando ele, tipo... Se fosse num PC, estaria rodando com o gráfico no médio, médio alto, alguma coisinha. Ou tem a versão do Xbox One X, que é em 4K. E o gráfico é muito mais perfeito que isso. Tem muito mais riqueza de detalhes. Jonah, Dominguez is not just the leader of the cell. I think he's the leader of Trinity. We need to be careful. Laura. Yeah, a Trindade é tipo uma seita. Uma seita. Então, cara, olha os detalhes, olha esse olho dela, cara, que perfeito. Detalhe, olha os dedos, as unhas. Antes teve um detalhe que deu pra ver, olha ali a unha dela. Tá vendo? As juntas, olha as juntas da mão. As veias no braço, ó. Quando a gente imaginar, olha ali a veia no braço. Quando a gente imaginar um negócio desse, cara. É muito detalhe, cara. Desculpe, senhorita. My fault. Someone set off a trap at the first site. We think it was Croft. Wait. What's wrong? I want confirmation. No more guessing. I'll make sure we get visual. Não, isso não. Exatamente aquilo que eu falei, né? Ele se tornou. Jonah, they might have noticed me. I'll try the back alley. We'll find another way around. Mas tu tava acostumado a, tipo assim, tu ia até um ponto, digamos, né? Seria a caverna ali, né? E a partir dali tu tinha que começar a achar uma solução. É, aqui pode ver que apesar de todo, ó. You can never be too safe. Ele já é a mais linear, ou seja, basicamente eu tive que andar, peguei dois itens, né? E fui pra frente. Pode ver que o caminho é um só, não tem como eu me perder ou coisa parecida. Mas depois ele já vai ficando mais aberto. É só tipo essa introdução que geralmente. Né? Até pro pessoal ter uma ideia de quem é a Trindade, né? O que a Trindade já fez com a amiga dela, a madrasta dela também. You have the photo. Female, a madrasta dela tava por trás de tudo, matou o pai dela e por aí vai. Informação com bêbado é sempre importante. Hey, vamos lá. Get out of my office. Sorry. Close the door when you leave. Right. Resumo, o cara não me ajudou em nada. Coitado do cara deve estar pensando que. Don't worry. Go. Play. The readings at the site are unlike anything we've ever seen. It's the key to our next phase. If this is it, we'll be ready. E aqui nós temos basicamente aquele negócio, né? Um cara mexicano, né, a trama, o cara mexicano, tamo no México, pá, o cara é o... Ó, pode ver que aqui nem, eu não tive nem que entrar, né, ou seja, já é mastigadão nesse ponto. Jonah, they've entered the dig site. It's fenced off and there's a guard at the gate. I'll find another way in. I found a good spot. I'll watch the perimeter. Mas é isso que eu falo, sabe? Da questão de o jogo te pôr pra pensar, sabe? Do jogo pegar e te fazer, não, ó, eu tenho que pensar, eu tenho que... E era aquilo, quantas e quantas pessoas, né, a gente via no dia a dia da locadora, né? O pessoal...
pessoal desistindo do jogo porque não conseguia passar nem as primeiras partes lá. Ou seja, o pessoal achava muito difícil. Né? Até aí tu pega um Castlevania da vida, tu pega um Metal Gear. Pega um Siphon Filter que, nossa, era muito difícil pra caramba. There's got to be more to these ruins. A Maya pyramid inside some sort of cave. Já tem o básico, né? Que é o arco e flecha. Só que não é um recurso infinito, eu vou ter que acabar fazendo as minhas próprias flechas daqui a pouco. Ai, caramba. Come on, just do it. Ah, tem um modo stealth que tinha no outro. Tem. Esse modo stealth é muito bom, cara. Pro cara que tem paciência. Mr. Lead Archaeologist, your employment has been terminated. Please, no. I have no. Pro cara que tem paciência, mano, esse modo aqui é muito bom. Muito bom mesmo. I won't hurt you. Porque, tipo assim, ele te dá a opção de tu... Well, they've been searching for a temple entrance for many years. De tu vencer os caras na inteligência, entendeu? I have to go warn my sister. She's on her way here now. Ou seja, ela mostra que dá pra vencer sem armas. Ou seja, ela, com inteligência, ela vai fazendo o negócio. Jonah, Trinity just tried to kill a local archaeologist. Oh, God. I have to find what they're looking for. This is Commander Rourke. All teams, get ready for Operation Blackout. Aí a gente tem que andar. E esses levels aqui que ela vai pegando servem pra te upar as coisas depois. Então assim, tu tem que ter todo aquele cuidado, né? De onde tu tá passando pra ver se tu não acha algum recurso que ela possa usar. Pera que aqui mostrou uma coisa, ó. Planta, que é medicinal. Ah não, visualmente sim, ele tem todo aquele trabalho de facilidade, né? Ou seja, os comandos são bem simplificados. E isso ajuda muito. Ó, isso aqui é pra construir a ferramenta, pra construir alguma coisa. Aí tu acha gazua, tu vai achando os negócios. E... ó, pulo duplo. É, cara, o fator exploração é que nem eu te falei, não é só é correr também. Né? Tu pode, tipo, dar aquela ruxada monstro, né? Ou tu pode parar e curtir o jogo. Né? Tem as duas opções. Ó, e tem toda aquela questão de que tudo foi feito em base com historiadores, né? Então tem muito conteúdo de Azteca, Maia. Então é, como nós vamos descer? Ah, sim. Pera aí. É A. Deixa eu segurar. Aí. Left trigger, right trigger. Ó, esse rapelzinho aqui ela não tinha na outra versão. Então assim, ela é basicamente uma exploradora, né? E é o que a Lara Croft é. Né? Ele te dá muita coisa que, tipo. Sem tu ter que pensar muito, ó. Pra um cara veterano que nem nós, o negócio fica muito fácil, ó. Aqui tu já sabe que vai ter que pular e apertar X. Ó. Balança. Calma aí lá.
pode existir algumas coisas a... Ela faz automática, sabe? Tem umas ações e isso me incomoda, tipo, sabe? Mas na verdade, o que são isso? Na verdade são uns mini loads, né? Ó, aqui dá pra ver tudo que... Errei. Sim, sim. Não, aqui ela agarra porque dá pra ver que ela agarra. Eu que mosquei e... lugar errado. Errei de novo. Mas é basicamente, tá aqui na minha frente o negócio. Só ela vai agarrar. A não ser que tenha alguma outra ali, eu não vi, né? Não, não tem não, é aqui mesmo. Aí. Então olha só, aqui ó, ele já te dá mastigada, é isso que me dá nojo, ó. Porque porra, eu acabei de fazer, eu sei que dá pra pular. Ó, é um pulo e um pulo duplo, ó. All units, get ready. Dr. Dominguez is on his way. E aqui a mesma coisa, ó. Damn, I better hurry. Aqui eu vou pular ali, vou me segurar. E aí faço o rapel. Entendeu? Tipo, é um negócio que ele deve, mas assim. É, o Underworld é um dos últimos que... Mas eu consigo meio funcionar, não consigo. Deve ter um Ratchet, aí. Entering a cave, we may lose contact. Copy that. I'll keep an eye on Trinity out here. Então assim, a... Ó, pode ver que ela passou sozinha, não precisa apertar nada. This cave looks like it's usually underwater. Um ratinho. Ó, por exemplo aqui, ó. Ela tem que explorar um negócio, a gente tem que adivinhar. Uma das poucas coisas que ela faz nesses jogos aqui é... The carvings on this é empurrar objetos, sabe? A gente tá acostumado, né? Lembra no primeiro e no segundo? Tinha várias... Né, coisas que tu movia de lugar, tu podia empurrar, puxar. Ó. Aqui é só puxar a corda. Mas ele mastigou pra mim, né? Ou seja, era um negócio que não precisa, sabe? É um negócio que não tem necessidade dele fazer pra mim. All right. Claro que isso aqui a gente tem que entender também que é o começo do jogo. Daqui a pouco ele para de passar as dicas também. É mais pra, tipo assim, pra te familiarizar com os comandos, né?
is this place? Mas tipo, era coisa que não era necessária, sabe? Eu teria que usar o... E ele tem um negócio? Deixa eu ver... Ó, isso aqui. Isso aqui. Dá uma olhada. Isso aqui é muito... Maybe there's something underwater. Tá vendo isso aqui, ó? Tu aperta e ele destaca os objetos e ele destaca onde tu tem que ir, ó. Isso aqui eu achei totalmente desnecessário. Isso aqui é tipo assim, não existe como tu ficar perdido nessa bagaça, tá ligado? Ou seja, ele me diz exatamente aonde eu tenho que ir. Isso aqui eu achei muito desnecessário. E isso aí segue em todos os três, no caso. É, esse é. Porque tipo assim, procurei, vasculhei, não sei onde tem que ir. Eu aperto lá, ele mostrou onde eu posso me pendurar lá. E geralmente ele mostra a direção pra onde eu tenho que ir. Então o negócio já vai ficando muito mastigadão, sabe? Vai perdendo aquela essência. Tipo, é quase como se fosse robótico, né? Eu só tenho que ir apertando os botões. Eu não tenho que descobrir nada. Eu não tenho que empurrar nada. Tem uma água. Um potinho. Fechado. Uma coisinha ou outra, às vezes tu tem que usar um pouquinho mais de raciocínio, sabe? Mas não é nada tipo assim, nossa, eu tenho que tapar caralho pra descobrir o negócio. Lembrando que é meu primeiro contato com o jogo, né? Eu não... Com esse jogo, no caso, né? Ó, aqui ela já fez a... automático pra mim. Não precisei eu fazer. Ok, deixa eu ver se é isso aqui e eu me penduro lá. Não, não é. Vejamos o que nós temos. Só consegue subir por aqui. Um pulo duplo. Isso mesmo. Ó, agora ele me botou pra pensar um pouquinho, ó. Tipo, tava ali do lado a saída, mas ele não me deu mastigado, né? Vou botar madeira. Que negócio aqui? Esse. Peraí, cadê aquela madeira que tava suspeita? Faca reforçada, ou seja, eu tenho que reforçar a faca dela. Cara, acho que ela se agarra aqui, assim. Sim. O pulo duplo aqui é normal dos outros também. Só observar o que tem aqui, porque agora, a partir de agora, é o que nem te falei. Ele te dá uma mastigada de leve, mas ele já te bota pra pensar um pouco. Ó. Provavelmente tem alguma coisa pra cima ou pro lado onde tu tem que ir. Ó, ele me dá a direção. Porém, deixa eu abrir meu inventário pra ver se eu...
Peraí que agora o jogo voltou pra pensar. Finalmente, né? Finalmente ele... Olha só, agora que tem que pensar. Bom, eu vou dar uma olhada na água. Talvez, possivelmente, deve ter alguma... Alguma passagem, alguma coisa na água. Aquela história, bora, bora cair na água. Mais que um tubarão não vai ter, né? Quem nunca passou uns perrengues calar, hein? Perdendo fôlego. Ninguém sabe o desespero que dava, mano. Principalmente no 2, que tinha aquela parte de Veneza. Que era... Nossa, tinha muita coisa na água, velho. Por acaso, eu não sou muito bom com peixes, mas acho que aquilo ali era uma enguia, velho. E enguia elétrica, né? Olha isso, olha os detalhes, cara. Ela começou a ficar suja. Ó. Ó. O rosto dela começou a pegar sujeira, etc. Ei, não falei que essa porra se mexer pra pegar, que deu nela aí, ela geralmente ganha também quando tá tipo tomando tiro, coisa parecida, ou envenenada, ela fica com essas distorção, seja de imagem, no caso, como se tivesse grog ou coisa parecida. I have to find the temple Dominguez is looking for. Ainda não entendi pra que serve aquilo ali, mas eu vou derrubando, velho. Tá, aqui é aquele mesmo lugar, ó, que fala que precisa da faca reforçada. O reforço eu só consigo fazer, né, quando eu chego, tipo, no save point. Tipo, uma cabaninha, né? E nela eu consigo melhorar meu equipamento. Nossa! Essa foi boa. Foi descuido meu, eu não olhei onde, antes de pisar. Tinha corda ali no chão, ó. Verifica no teu lixo eletrônico, às vezes chega no lixo eletrônico.
Aí eles pegaram o ratão, né, velho? Porque foi erro meu, ó. Só que ele avisou, eu fui tonto, né? Ó, ele avisou aqui. Que tinha alguma coisa. Eu é que mosquei e passei direto. Bom, aqui se cair é morte. Vamos lá. Jonah, I made it. I'm in an underground temple. Good. Whoa. That's not good. Lara, Trinity's blasting their way in. I can tell. Agora eles vão me botar pra pensar. There's a pyramid. Eu vou ter que mover provavelmente isso aqui, ó. Pra eu conseguir sair daqui. Provavelmente eu consigo puxar isso aqui, ó. Deixa eu só ver o que que eu consigo puxar. Geralmente ele fica vermelho quando é um negócio pra puxar. Bem que eu acho que ela consegue pular ali, só que com o peso dela... Aquilo ali tende a baixar, né? Então, vamos lá. Tem que descobrir, né? Ó. Que beleza, ela consegue. Bom, é uma sequência, na verdade. Deve ter mais alguma coisa aqui. Até aqui nada que seja revolucionário, né? Lara, how's it going? Good. There are platforms that can help me reach the top. Looking for something to weigh them down. You're breaking up. Esse material aqui eu uso pra... I'm gonna get closer. Pra melhorar meu equipamento, ó. São tipo as engrenagenzinhas. Elas servem pra mim... Pra mim equipar. Bom, quanto mais eu tiver, né? Mais eu vou. É, basicamente era isso aí. Não era ali. Nossa, aquela fase de Veneza lá, o pessoal não ia dar conta não, mano, de passar e pá. Certeza que não. Certeza que não, porque, cara, era muita coisinha, tinha aquela parte da lancha também. Tinha aquela parte da lancha, deixa eu só dar uma olhada. Antes de pular, pra onde eu consigo pular, velho, porque aquilo ali vai baixar. Tem que pular desse aqui pra aquele outro pra conseguir pular lá, ó. Tem que ser um negócio bem rápido. Não, aqui baixou. Pergunta é como é que eu vou alcançar. Acho que aqui pra trás ela sobe, ó. Eu pulo aqui e eu acho que deve dar pra... Será que ela alcança ali? Tem alguma coisa que eu consiga fazer.
Sim, isso sim. Cara, tô tentando ver uma saída aqui. Lá tá em cima. Não sei se ela vai alcançar ali, mas creio que não. Tá balança. Bom, eu tenho que chegar naquele lá. Mas bom, um pulo ali embaixo não parece improvável não. Mas não tem muito pra onde ir não. É o vizinho que soltou o foguete, velho. Tá, deixa eu tentar de forma diferente. Nesse aqui. Esse aqui, pra ver se ele... Realmente o jogo botou a gente pra pensar, hein? Good. There are platforms that can help me reach the top. Looking for something to weigh them down. You're breaking up. Got some activity here. I'm gonna get closer. Yeah. Será que ela alcança lá? Tô achando que tá meio longe, velho. Não foi. Laura, how's it going? Good. There are platforms that can help me reach the top. Looking for something to weigh them down. You're breaking up. Got some activity here. I'm gonna get closer. Agora eu consigo. Bom, era um teste lógico básico, né? Eita, caramba. Boa, boa, gostei, gostei. Já tive que usar alguns neurônios aqui já. Aqui é básico. Deve ter uma outra parte aqui, ó. E aí ela prende aqui, ó. Isso aqui a gente faz muito durante o jogo também. Thank you.
Dessa vez não zerro ela, dessa vez eu vi o negócio aqui. Bom, parece que é aqui e ali, ó. Notou o quanto que já parou as dicas? Ele deu muito mastigado no começo, né? Já não consegui. Errei. Ou era pra esquerda. Vai ter que ser um pulo rapidão. Deixa eu só... Deu. Ah, é... Ah, não. Já entendi. É na esquerda ali, eu pulo e já fico preso. E ele baixa... Aí a partir de agora ele vai fazer o mínimo do mínimo, sabe? É aquela história, ou eu memorizo. Ou eu memorizo o que eu aprendi até agora, ou aí eu começo a me lascar, sabe? Ele te diz até um certo ponto que tu tem que fazer. Depois tu começa a ter que se virar. Bom, aqui tem um negócio preso. Eu ainda não consegui reforçar minha faca. Então. Cara, eu não entendi muito bem pra que é isso aqui, velho. Puxar, porém, não consigo fazer nada aqui. Eu quero só ver o que está movimentando aqui. Pera aí, deve ter alguma coisa que eu possa empurrar pra colocar ali em cima e girar. A pergunta é o quê? Agora é básico, ó. Eu giro ele, puxo pra cima e já era. Aí eu vou soltar pra quebrar aquela parte ali, ó. E aí é o basicão, vai vendo. É o basicão do raciocínio lógico, velho. E aí agora eu vou soltar o outro ali.
tudo que faltava. A gente vai dar a altura que eu preciso pra pular ali, ó. A partir de agora, o negócio começa a ficar interessante, velho. Pois ou eu uso de inteligência ou me lasco. Beleza, manda aí, manda aí. Jonah. Yeah, I'm here. Jonah, there's a mural here. It shows a box. Inscription says, "The Silver Box of Ishul." That must be what's in the Hidden City. This is a Maya myth. It says the box will summon the god Kukulkan. The creation god. Is that what Trinity's after? Wait, there's more. Looks like a series of cataclysms. A tsunami. A storm. An earthquake. Volcanic eruption. So much for the god of creation. Well, in my belief, Kukulkan is the god of creation and destruction. This looks like the Hydra constellation. But the stars seem out of alignment. Ó, que é isso aí, ó. Que ela vai fazer automático. Isso aí eu gostaria de eu fazer, eu pesquisar, eu correr atrás e descobrir como é que era. Aí o jogo vai e me larga. Me larga pronto. Ué, a gente tá acostumado com. Com correr atrás do item, né? There's an inscription. The key to Ishul's heart unlocks the cleansing. We can't let Trinity get hold of this. Sim, sim. É, se bem que aquele ali de cima, se o cara não tiver um mínimo de QI, o cara já fica trancado ali, velho. Porque é basicamente raciocínio lógico, mas hoje em dia não se tem raciocínio lógico. Se eu pegar a daga, vai dar merda. Ou seja, não tem opção de eu pegar a daga ou não. Pode ver que ela não pegou. Get to higher ground. Oh no, you took it, didn't you? Hurry. They're on their way. Who? Dr. Dominguez and more men. Apparently we found what we're looking for. Great. And the siege begins. That's what the reinforcements are for. I'm doing. Check the underwater pump right now. Okay. Let's make sure everything's copacetic here. Oh, that's good. How's it going with that pump? Answer me! Finished with that pump yet? This isn't time for games, shithead. You stuck in the elevator?
matar a cara, né, mano? Operation Blackout has been initiated. None of the local workers leave the site alive. Fuck. We've planned for this. Make sure the perimeter is secure. Olha o lodo no corpo dela, que perfeito, velho. Olha a lama nesse corpo. I don't know, but I hear the readings are off the charts. Let's just make sure the perimeter is secure when Commander Rourke gets here. We'll be ready. Inspectors are coming. Be ready. Bom, pelo jeito são dois caras. Eu posso tentar matar um stealth e o outro na flecha, porque os dois não vai dar. Vixe, três caras, velho. Vamos tentar pegar um por um, separado. Aqui é a hora de tu usar o raciocínio. Inspectors are coming. Ah, don't worry, I'll fix it. Almost loaded. This is taking way too long. Dominguez has to wait for us when he gets here. It's not gonna be pretty. Sim, sim, olha, olha que perfeito. Não, e outra, olha a quantidade de sujeira no corpo dela. Eu creio que era só esses três, velho. Ah não, as garrafas eram pra criar distração. Acabou que eu mesmo acabei resolvendo o problema. Então assim, não é só crítica, sabe? Tem várias coisas que melhorou muito. Mas tem outras coisas que, tipo, cara, não te instiga, sabe, a correr atrás, ó. All right, let's get over to the bodies. Here, monitor the police van. Let us know when you've got shots in the room. Sim. Não, mas é que daí acontece o quê? Acontece que não vende, sabe? Essa gurizada hoje em dia não gosta de pensar, velho. Essa é a grande questão. Eles não gostam, eles gostam do negócio que é só correr, pular e atirar. Se tiver que fazer mais que isso, eles já começam a criticar o jogo, dizer que o jogo é ruim. E eu já não. Eu curto o negócio onde tem que pensar, tem que raciocinar. Visual confirmed. Drop. Engage. Dominguez wants her alive. She's killing our people. Fuck. Copy that. Target sighted. É isso.
Detalhe, eu nem sabia que ela tinha uma arma, ou seja, até o momento ela... Sempre posso olhar os corpos, sempre tem alguma coisa. A garrafa é interessante pelo fato que tu... Aqui tem vida. Sim, sim. Ah, esse mundo virou totalmente sem graça, cara. Porque, pelo amor de Deus, qualquer coisinha... É mimimi, pá. Ó, eu tinha os tonéis ali que dava pra ter explodido, ó. Provavelmente é propano, provavelmente é gás. Enfim. Não precisei. Regra número 1. Procurem tudo quanto é lugar, procura pra cima, pro lado. Sempre vai ter recurso, vai. Stop! Don't hurt her. Aí é o básico, ela já fez o serviço pra eles. Lara Croft. This isn't the way I hope with me. You know I've been interested in your work. Trinity always is. Safe place. You don't have it. It never occurred to me that you would just take. With this key and the silver box, we can remake the world. Without witness, cruelty. And certainly with none of this. But without the box. The apocalypse. The death of the sun. You're lying. Lara. You felt it when you took the key. Tremors are common. But tsunami. Is coming, and this is the first of many catastrophes you're doing. You would have done the same. Yeah. By taking the key, you set the apocalypse in motion. Do you realize the tragedy you have unleashed? Cleansing has begun. It falls to me now to stop it before it consumes us all. Yeah.
desviar da base. Gente, não dá pra salvar ninguém. Essa cena foi forte, mano. Bacana. Essa parte inteira do cenário. Eita, errei o fio. De novo. Tem sim, ela vai ter que ir atrás da daga, certeza. Até porque se eu me recordo bem, ela tá com a caixa. Pega no poste ali, segura e se balança. Deixa ela. Nossa, agora ela nem pegou, velho. Meu Deus do céu. Assinando a Lara Croft várias vezes, tá? Fica lá, desgrama, não pulou agora.
was so worried. I failed. Worse. What do you mean? Dominguez. He has the dagger. I lost it. After everything that my father went through, I gave Trinity exactly what they wanted. He'll use the box and the knife to remake the world. To remake it into what? I don't know. He thinks he can rid it of sin and weakness. A man like that, we have to stop him. It's all my fault. We'll figure it out, okay? I promise. No! We have to get to the Hidden City before Trinity. We have to find the silver box. Okay, but first, we're gonna help these people get to safety, and then we'll go after the box. No one is safe! Not if he gets the box first! I have to go, cara, I'm the only one! You're the only one that can what? Me agradou. You don't know that you caused all this, Laura! Ah, eu também tenho a mente bem aberta, not assim, depois is nova, about sabe? You! Onde tu vê que tem esforço, tem... Pode ver, não é um troço vazio, we não é um negócio now. Tipo... Aquela história é clichê. Besides, foi assim com God of War. We eu nunca tinha jogado nenhum outro God of War, nunca tive interesse. E esse último, desde o início até o desfecho da história, é fenomenal. Fenomenal. E eu posso dizer com todas as palavras que God of War foi um dos melhores jogos que eu já joguei na minha vida. A história, o apelo emocional, tudo que acontece e o desfecho do final... E nesse aqui, tipo assim, só deram uma polida, basicamente eles deram uma polida no, nos anteriores, entendeu? Eles deram uma polida aqui, no outro ela não ficava suja, aqui ela fica suja, ela tem marcas de sangue, esse tipo de coisa. E assim, finalizamos o primeiro EP. O bacana é que sabe aquela parte lá onde ele pediu que a faca tivesse melhorada, depois eu posso voltar lá. Depois eu posso voltar com a faca já lá e abrir. Olha o rio Amazonas, que passa no Brasil e no Peru. Olha o detalhe desses personagens, cara. I think we're looking for a volcanic mountain. The crown of silver is probably a band of clouds. I just can't get those people back there out of my head. They lost everything. The riddle says, chase the heart of the serpent to the Silver Crown Mountain, where the twins confer. I wonder what the twins are. This storm looks like bad news. It's just a little rain. We'll concentrate on the Cloudy Mountain. Cloudy Mountain. If we find it, how do we know we have the right one? Gut feeling? It's our only clue. The mural says there'll be more disasters. The best valeu, way to help them is to put a stop to it and Trinity. É, eu vou pegar e vou. But how do we really know? Amanhã eu vou continuar também, eu vou dar uma pausa, vou jantar, descansar John, também, né? Porque na verdade é minha folga, fiz live até as 2 horas. When I took the dagger. You mean the tremors of the tsunami? Vou deixar ela achar. O negócio ali, vou dar descansado. Na verdade, pra mim tá, era pra mim tá descansando, né? Essa semana foi... Sexta, fiz 8 horas de live sem parar. 8 horas cravada. E aí ontem 7 horas e meia. Tanto que daí eu preferia hoje à noite fazer isso aqui, porque é mais relaxante, né? É muito, muito 8 horas de live. É muito punk, velho. Tem muita gente nova que não aguenta fazer. Ei! I might have something over here. Really? That's it! I don't like this storm. Should we come back in the morning? We're so close. I guess a little turbulence wouldn't stop Trinity either. Miguel, is there anywhere to land? Yeah, I can put you down near Coag Jacu. Let's go. Ah!
peso, grada de gelo. What are you doing? I'm gonna live a bit. Beleza, salvou, tá ótimo.